Pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Pagia Game e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no canal. E como vocês podem ver no título, estou de volta com a nossa série PandaCraft. E galera, eu estou muito empolgada. Porém, como eu disse para algumas pessoas no Twitter, para as pessoas que me acompanham nas redes sociais, eu perdi o meu save novamente, mas não fiquem tristes, não falem Pandinha, não, porque o que aconteceu? Eu consegui recuperar a seed do mundo, porém eu nasci do outro lado de onde eu vivia. Só que tem um porém, galera, um outro porém, porque tem muito porém de novo nessa frase. Mas enfim, o bom é que eu nasci num lugar que tem muitas vilas. Muitas vilas mesmo, e são aquelas vilas mega OPs, bem grandes, gigantescas. E eu escolhi uma pra viver perto dela, ou nela, se possível. E galera, pro vídeo de hoje, já que eu não tenho muita coisa pra fazer, vamos explorar, é isso mesmo, explorar a vila legal, que é aquela vila ali que eu coloquei. E eu decidi começar aqui, eu não sei porquê, mas tem muitas coisas que a gente já pode fazer, ó. Tem o buracão aqui que a gente pode explorar, tem outra vila ali a 566 metros, tem maçãs aqui que eu não vou poder pegar porque eu estou com o meu inventário cheio e também mochilas lotadas, é, isso mesmo. Bom, eu não tenho muito, eu não tenho um lar, eu não tenho casa, eu só tenho itens que eu saio explorando pelo mapa, tem muitas coisas... que eu poderia explorar, galera. Tem muita coisa mesmo, muitas casinhas perdidas por aí, vilas. Então eu vou ter muito item pra quem não tem nada, né? Então eu acho que tá muito bom. E que já tem uma colmeia que a gente já pode utilizar mais pra frente quando eu puder explorar o mod Forestry, né? Forestry. Ou o mod das abelhas, como eu gosto de dizer, né? Agora eu tô tentando entrar na vila, só que eu não consigo, cara. Eu vou ter que fazer um parkour aqui. Ok. Vocês sabem que eu sou uma excelente parkoureira. Só que não, né? Só que não. Eu queria fazer uma série de parkour do canal, mas eu não acho nenhum mapa bacana. Se vocês conhecerem algum e quiser ver no canal, é só dizer, galera. É só dizer. Opa, temos aqui então o Vila de Preso. Tô tomando cuidado pra não bater nele, né? Porque eu sou uma pessoa... vamos lá. Salvei você! Agora é só saltar. Salta aí, cara. Vai. Eu salvei. Você me deve... pra sempre. Será que eu tenho alguma comida aqui além dessa? Ui, eu tenho muita comida, cara. Eu tenho muita comida aqui. Eu saí stalkeando as vilas, cara. E só que tem um problema. Como é que eu vou stalkear essa vila? Na verdade, eu vou assaltar a vila com esse tanto de item na mão, né? A gente vai ter que encontrar uma casinha pra gente ficar num ponto fixo. Pra que eu possa guardar os itens, né? Porque, fala sério, ficar andando com esse tanto de item é muito irritante. E ela é uma vila aquática, ou seja, uma vila sobre a água. E eu não gosto de vilas sobre a água. Então, é bem capaz de eu não querer morar nela. Porque vila aquática, às vezes você quer fugir de um monstro e você tá lá nadando, né? E na maior lerdeza possível, o esqueleto te fuzila, né? Ok, basicamente é isso que acontece. Bom, temos então aqui o baú dos livros... Que tem... esse aqui tá recheado. Esse aqui tem vários livros. Uau, galera. Tem muitos livros aqui. E claro, mais pra frente eu vou pegar todos pra gente fazer a nossa mansão. Porque eu quero ter todos, né? Vamos salvar aqui alguém que está preso. Tinkers. Eu não vou precisar fazer. Temos vários moldes aqui. Molde, né? Molde, tá certo. E já temos ali, então... Um daqueles negócios flutuantes que é um... Não sei o que é aquilo, mas tem um baú lá. Que eu já vi na seed anterior que a gente tava jogando. Eu tinha visto um daqueles subir pra pegar. Aqui tem o village que tá preso. Pobre village, agora eu te salvei. Agora você me deve a sua alma. Porque eu te salvei. Ok, que maldade, né? Ok, vamos continuar. E eu falei muito ok, não tem problema. Vocês entendem. E aí, Pandinha fala ok o tempo inteiro, né? Será que tem baú aqui? Porque, não sei, não tem não. Nunca tem baú na igreja, né? Nunca tem baú na igreja. Eu estou gravando a 15 FPS. Legal, caiu o FPS brutalmente aqui. Oh, a esmeralda, galera. Caída no chão aqui, perdida na solidão. Eu vou pegar você pra mim. Tchau, florzinha. Bonitinho. Uau, olha esse village com seu chapéu esquetoso. E ele vende... ok. Que é isso? Ainda é torso. Ok, torso. Torso. Não sei. Ei, volta aqui. Eu quero saber o que você vende. Volta aqui, meu. Volta aqui, ô louco, meu. Ô louco. Isso. Deu uma travada doida aqui, mas tudo bem. Não tem problema. Vamos continuar, então, explorando a vila. A vila linda e chiquetosa. Eu ainda não sei onde eu vou ficar. Não sei. Bom.
Ai, que coisa, essas casas que ficam flutuando. Ali tem baú, galera. Ali tem baú, galera. Eu tô curiosa, eu tô curiosa. Será que eu tenho blocos aqui? Não, eu não tenho blocos. Eu tenho tudo, até a espada do Ender. É isso mesmo? Tô até. É isso mesmo? E caraca, tenho muito item pra pouco espaço. Eu vou ter que dar um jeito de me livrar disso. Não sei como. Olha o tanto de uva! Olha o tanto de uva! Eu vou ter que arrumar um jeito de procurar o baú, galera. Porque esse aqui tá fogo, esse aqui. Mais esmeraldas caídas no chão. Eu quero. Eu quero, me dá? Obrigado! Você faz o quê? Ah, ele deve ser do mod das abelhas também. E ele já tá fabricando aqui os seus mels. Olha, que legal, fica saindo umas abelhinhas ali. Interessante, muito interessante. Eu preciso arrumar um lugar pra ficar, pra guardar esses itens, porque estou com a mão lotada. Eu estou com o meu inventário mais bagunçado do que, sei lá, galera. Eu não sei comparar com algo que seja o meu inventário, sabe? Só sei que tá muito lotado e que muita gente vai me criticar por isso, porque meu inventário está lotado e eu não consigo esvaziá-lo, né? Uma coisa assim muito absurda, muito louca, né? Ok. Bom, eu preciso de um lugar que tenha baús. De preferência... Ai, galera, eu tô numa situação aqui um pouco... Ah, ali tem uma casa. Ok, vou pra ali. Ali tem uma casa daquelas muito chiquetosas. Eu gostei dessa vila. Oxe, pra onde é que você tá olhando? Ah, você está olhando outro village. Vocês estão conversando, se paquerando aí. Mas eu acho que vocês são homens, né? Homens não podem se paquerar. Mas digamos que não, né? Opa, mais uma daquela e caraca, aquela casa tá lá em cima. Se bem que essas casas daqui podem ter baús, né? Não sei. Ai, caraca. Eu vou ter que fazer o seguinte, galera. Eu vou ter que ir atrás de baús. O que eu posso fazer? Nada, nada. Porque na minha situação atual eu estou sem nada. Eu tenho muita coisa, mas não tão útil no momento. Então, ok. Tem cemitério ali. Eu tenho que arrumar um jeito de subir. Ih, coitada, aquele village tá ali flutuando. Opa, olha só, minha gente. Opa, aqui tem baús. Ah, moleque, eu vou guardar uns itens aqui. Não importa se não precisa, eu vou guardar. Porque eu tenho muita coisa aqui e muito pouco espaço. Ai, não, a comida fica. Vai isso, ok, eu vou ficar com esses. Eu vou deixar essa pá ali. Oh, fica com o machado, né? O machado é útil. E vou mostrar pra vocês as mochilas. Quanto coisa eu tenho, galera. Essa daqui está lotada, olha só o tanto de coisa que a gente tem, galera. É muita coisa, é muita coisa, é muita coisa mesmo que vocês... Vou falar bem assim, pra que tanta coisa? Não sei, eu sei que é muita coisa. E é isso, vamos arrumar aqui um ponto pra gente dormir. E a casa é alta, entendeu? Ah, aqui tem uma escada, ok, obrigado. Tem uma escada aqui. Vamos dormir. Oi, Vaquia, você tá fazendo o que aí, minha querida? Você tá fazendo o que? Pronto, salve. Bom, vamos encontrar aqui uma cama. Ai, aqui tem uma porta invisível. Ok, a casa do homem invisível de portas invisíveis. Invisíveis. Olha, tem um baú aqui. Com comida. Ok, a gente já tá no lugar perfeito. Deixa eu subir. Essa porta tá aberta. Não gosto de porta aberta. Ok, vamos ver o que tem nesse baú. Mais comidas. Ok, e lá em cima tem... Aqui, quartos, era isso que eu precisava. Ok, eu vou dormir num quarto de porta invisível que não quer abrir. Fogo. Aí abriu, pronto, agora vamos fechar. Bom, o que, que tem nesse baú? Mais comidas, oxe, essa vila aqui tem muita comida, galera. Beleza, amanheceu. O que, que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar esses baús, pelo menos um desses. Abre! Vou pegar pelo menos um desse baú pra gente guardar os nossos itens, né? Porque a gente vai precisar de um lugar pra ficar. Eu vou pegar essa cama de cá, porque a gente dormiu nessa. E se caso eu morrer, a gente já tem um lugar pra nascer. Eu também vou roubar uma dessa, porque a gente vai precisar. E, bom, eu assaltei basicamente a casa inteira aqui da pessoa. Eu vou pegar essas cenouras. Se bem que eu não acho que seja uma boa ideia eu pegar essas comidas. Mas já que eu tô aqui, né? Já que eu tô aqui, eu vou assaltar direito. Bom, vamos voltar aqui pra nossa casa. Agora eu não sei onde é que eu deixei os meus itens, né? O problema é isso. Eu não sei onde deixamos os itens. Eu espero que num lugar fácil. Aqui já não foi. Vamos tentar encostar ali, porque eu acho que tá pra cá os nossos itens. Numa casinha assim, numa humilde casinha. Deve ser essa daqui que tá os nossos itens, né? Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou deixar eles por enquanto aqui. Mas eu vou guardar o outro baú também aqui. Opa, deixa eu abrir um espaço pra esse baú. Por quê? Porque eu quero guardar todo o restante dos itens. Carne crua,
pão eu vou deixar, porque pão é útil. A gente também vai guardar aqui esse trem aqui que eu não vou precisar. E eu vou esvaziar as nossas mochilas, né? Porque eu acho desnecessário ficar andando com tanta coisa assim. E eu aposto com vocês que eu tenho muita coisa aqui que eu nem vou utilizar. Que, tipo, é super desnecessário. Mas em breve a gente vai descobrindo isso. Eu saio pegando tudo, galera, porque... como eu posso dizer? A gente tá em início de série novamente. Entre aspas, porque a gente já começou, já fizemos várias coisas no outro vídeo. Porém, tem também aqui, como eu posso dizer, muitos itens que eu não sei se eu vou utilizar nessa série neste momento. Pode ser itens avançados ou até mesmo itens inúteis, que eu nunca vou usar de fato na série. Bom, galera, nosso inventário já tá lotado de coisas aqui, como vocês podem ver, né? Já temos muitas coisas aqui. E já temos um pack de flechas, uau, é muita coisa mesmo. Mas pessoal, para o vídeo de hoje, acho que a gente vai ficar por aqui. Já fizemos muitas coisas e eu acho que tá bem bacana a nossa série. Eu pretendo, galera, no próximo vídeo já ter um lugar fixo para ficar. Eu não sei se eu vou ficar perto dessa vila. Eu acho bacana ficar perto de vilas, porque, sei lá, mais para frente se a gente quiser fazer alguma coisa e tal, a gente já tem um lugar para ficar. E a gente também vai ter companhia sempre que quiser, né? Os villages, eu acho que é assim que fala, enfim. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram da vila, digam aí nos comentários. Se vocês quiserem dar ideias para a série, novamente eu peço, galera, deixe o seu feedback, comente, fale o que vocês acharam do local onde a gente ficou, fale o que vocês esperam da série, o que vocês querem que eu faça. O modpack vai estar na descrição, então se vocês quiserem saber quais mods tem nesse modpack, é só você conferir a descrição aí, galera. Eu acho que meu Minecraft tá travando. Não, não tá. Enfim, confiram aí a descrição, abre o mod, vê os mods que tem, dê ideias do que eu posso fazer nessa série. Eu sei que tem o mod que a gente vai pra lua, né, que seria aquele que a gente usa o foguetinho e tal. Mas isso é muito avançado e eu não sei se a gente vai poder fazer agora. Mas tem muitos mods que a gente pode estar explorando aí, galera, no decorrer da série. E eu vou fazer de tudo pra que a gente não perca esse mapa novamente, porque, fala sério, se eu perder mais uma vez, eu acho que eu nunca mais volto com a série PandaCraft. Beleza, galera? Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça daquele like e também de adicionar aos favoritos pra ajudar na divulgação. É muito importante mesmo o apoio de todos e faz muita diferença em todas as séries. Eu espero poder contar mesmo com o apoio de vocês. Beleza, galera? Mas eu vou ficar por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.